Maybe. I can't. Both died. Depois eu vou até salvar esse bagulho pra vocês verem como que foi a play, velho. Só travou muito. Caiu, caiu, caiu. Caiu um cara de Thompson. Caiu um, tá. Maybe if you told me like 20 seconds ago, I would have found you like ammo, but like you're pissed that you're looking at the guy without a gun. Like what? Hit this LR kid 5 times, he's not dead. Dei um HS nele. Triple head e ele tá lagadão, velho. Eu dei 2 tiros de Python nele, velho. Ele me matou e te matou com. I'm trying to get him. Nossa, você me deu um HS. E tão chão. Fucking pedra. Pedra. Tomou 2 tiros. Eu tô chegando, tô chegando. Já vi, já vi, já vi. Agora. Tudo lá. Oh, matou um. Ah, o cara me derrubou. Tá ligado, tá ligado. Eu derrubei um MP5. Tá muito lagado. Fuck you, cheater. Fuck you, cheater. Fuck you, cheater. Motherfucker, cheatado. Eu matei, velho. Cheater, man. Cheater, man. Cheatado demais. Muito cheatado, cara. Me deu um spray desumano de. Ou ele tá cheatado ou ele é muito bom, velho. Não, é cheatado. Não, não, tem como, velho. Muito cheatado. Pode ser que ele tá com lag. Não, ele não sabe atirar de LR. Não, não, não.